Hola, pessoal. Hola, chicos y chicas, ¿cómo están? ¿Bien? Yo creo que sí, lo siento por la recuperación de la salud de ustedes, ¿sí? ¿Cómo es? Yo estoy bien. Vamos lá para mais uma aula agora, nossa segunda aula, terceiro bimestre. É uma alegria estar com vocês, né? Teve alguns probleminhas aí que já foi dito, né? Conversei no momento de interação, mas estamos aqui. Vou passar aqui a tela inteira. Hoje vamos aprender um conteúdo, meu Deus, muito bom, gente. Vocês vão amar esse conteúdo, é muito e muito utilizado. Na formulação de frases, nós mesmos, quando vamos falar, assim, criar uma frase, né? Então vamos começar aqui bem rapidinho. Presente do subjuntivo. Vamos ver o que é o presente subjuntivo muito utilizado. Presente subjuntivo vai ter os regulares, né, e os irregulares. Os regulares são os verbos conjugados no presente subjuntivo. Quase sempre são associados às expressões que, ojalá, es posible, quizás, tal vez, possivelmente, probablemente, e podem indicar, entre outras ideias, um fato que poderá ou não se realizar. Exemplo, quizás saigamos juntos no final de semana. Sim, vamos sair juntos no final de semana. Ojalá, me toque na loteria. Ah, nuestro sueño, sim. Meu sueño é a loteria. E vocês também? Eu creio que sim, né? Vamos. Acá estão algumas conjugações, sim? A substituição que vai ser na terminação do infinitivo, que é a ere, ere e ere, ou terminações indicadas na tabela acá abaixo. E troca ere por e, ame, yo ame, ames, chicos, é um conteúdo um pouquinho para ter muita atenção, sim? Tiene que ter muita atenção para o presente de subjuntivo, para a atenção está vidrada solamente acá, certo? Vamos. O material estará em na pasta, sim, no grupo também. Vocês podem sacar este slide. Presente do subjuntivo irregulares. Muitos verbos apresentam irregularidades quando conjugamos no presente subjuntivo. Irregularidades vocáticas, né? Mas é onde eu aprendo para você. Verbo que sofre modificações na raiz ligadas às vocais. Trocando uma vogal por outra, um ditongo, as mudanças possíveis. Vamos ver aqui. Exemplo, rugar, que é o rugar, o R, né? Que é o R. Juego. É sonhar. Sonha, contar, contestar, encontrar, que fica o E, né? E o E, que é I, né? Conseguir. Corregir, elegir, freir, impedir, medir, medir, pedir, reir, seguir, sorrir. E doer, queres ir, que tem algum exemplo, queres perder, né? Calentar, serar, fregar, governar. Governar, acá é governo, governo. Acá em Brasil, falamos governo. Pero en España hablamos gobierno con B, ¿sí? Escribimos con B. Pensar, regar, entender, divertir, errir, preferir, medir, sentir. Acá están unas terminaciones de cada conjugación. Ejemplo, sueñe. Yo sueñé, yo soñé, yo tuve un sueño terrible. Yo
Yo soñé un sueño terrible, ¿sí? Y tú soñes el sueño porque está acá la conjugación UE, ¿cierto? Y sin más dúvidas, vocês já sabem como procurar, vocês devem procurar, estou aqui para atendê-los também. Muito obrigado por estarem participando das aulas, muito obrigado por estarem assistindo a videoaula. Estou com saudades, certo? Se cuidem. Forte abraço a todos.